São Damião de Molokai, cujo nome de batismo era Joseph de Veuster, nasceu em Tremelo, na Bélgica, em 1840. Ele era o sétimo filho de uma família de fazendeiros. Desde jovem, Damião sentiu o desejo de se tornar missionário e, após o falecimento de seu irmão mais velho, que já havia ingressado na Congregação dos Sagrados Corações de Jesus e Maria, Damião decidiu assumir seu lugar. Em 1864, Damião foi ordenado sacerdote e enviado como missionário para o Havaí. Lá ele trabalhou incansavelmente para ajudar os leprosos que eram isolados em Molokai, uma ilha remota de arquipélago havaiano, onde o governo mantinha um leprosário. Quando o sacerdote, encarregado de cuidar dos leprosos, contraiu a doença e morreu, Damião se ofereceu para substituí-lo, mesmo sabendo que isso significava correr o risco de contrair a doença. Damião trabalhou por 16 anos em Molokai, oferecendo assistência espiritual, médica e material aos leprosos que viviam em condições precárias. Ele construiu casas, igrejas e escolas, plantou jardins e criou os animais para ajudar a sustentar a comunidade. Damião ficou conhecido como o apóstolo dos leprosos e ganhou a admiração e respeito de todos que o conheciam. Infelizmente, Damião contraiu a doença em 1885, mas continuou trabalhando e cuidando dos doentes até sua morte em 15 de abril de 1889. Ele morreu devido a complicações da lepra que havia afetado seu coração e pulmão. São Damião de Molokai, rogai por nós.